O título do nosso estudo nesta manhã é Da ansiedade ao descanso. Eu gostaria de dizer antes de irmos ao texto propriamente dito que uma pregação ela, uma pregação que vem de Deus, uma pregação bíblica que vem do coração do Senhor, ela é fruto de não apenas de um estudo, é verdade que nós estudamos bastante, nós lemos textos, nós ouvimos outros pregadores, o texto escrito que vocês têm em suas mãos, ele passou por pelos arautos, pelo grupo do, dos outros pregadores da igreja, em que foi feito, foram feitas revisões, correções, ajustes. Ele, ele, ele contém, portanto, uma, um aspecto também técnico, mas muito mais do que isso, uma pregação ela vem de uma experiência com o próprio Senhor. E, o Senhor nos faz, nós, a nós pregadores, nos faz colo, nos coloca em situações em que aquela verdade que está no seu coração, em que necessita ser transmitida a toda a igreja, nós passamos por situações em que somos também experimentados dentro desse conteúdo. Eu posso dizer que no último mês eu fui bastante experimentado no, no, no assunto ansiedade, que não é propriamente uma dificuldade particular minha, que me ocorre com frequência, porém, no, nos, nos, nas últimas semanas, muitas situações em que a minha ansiedade foi exposta e a minha necessidade da graça e também deste estudo, ela veio à tona. A pregação, ela é resultado de uma vida, toda. todas as nossas. Experiências espirituais, de uma maneira ou de outra, elas estão presentes quando a palavra de Deus é, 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 é apresentada com fidelidade. E com esse entendimento de que a pregação é um resultado de uma experiência, eu convido todos os irmãos a lermos juntos o texto de Provérbios 12, 25. Eu convido a ficarmos em pé, em reverência a esta palavra. A palavra de Deus nos diz assim, a ansiedade no coração do homem o abate, mas a boa palavra o alegra. Provérbios 12, 25. Podeis assentar. Amado Deus, nós te louvamos, te agradecemos, porque Tu não nos deixa é, sem Tua palavra, Pai. É, através da Tua palavra o universo foi criado. Através da Tua palavra, Pai, o homem é salvo, Pai. E por esta palavra nós suplicamos nesta manhã que o Senhor venha de maneira é, salvífica, Pai. Que o Senhor produza nos corações aqui presentes, Pai. E também aqueles que vierem a ouvir a tua salvação, a santificação, compromisso contigo, pai, em, em nome de Jesus. Amém. A palavra ansiedade originalmente faz referência a uma angústia profunda, uma espécie de estrangulamento sufocante, e é talvez o transtorno mais democrático da nossa geração. Ela atinge homens e mulheres, ricos e pobres, casados e solteiros, religiosos e ateus, jovens, velhos e até crianças. Não há distinção. Você sofre com ansiedade? Quem é que sofre de ansiedade? Erga a mão. Pois é. A minha oração é que hoje nesta manhã o senhor fale com você trazendo cura para a ansiedade da sua vida e da sua família porque todos nós em algum momento já sentimos o peso da ansiedade aquela sensação de aperto no peito, a mente agitada, a preocupação constante que não nos deixa em paz, é como se estivéssemos carregando um fardo invisível, mas incrivelmente pesado. Talvez seja o resultado de feridas do passado, da pressão das demandas cotidianas ou a incerteza sobre o futuro. Dores da vida por situações que não podemos controlar. Quando eu me casei, há 18 anos atrás, o, o meu sogro que pregou no meu casamento ele, ele, ele disse uma frase que achei muito interessante ele disse assim Márcio, viver dói agora é evidente que viver não é apenas dor né graças a Deus, mas a despeito das nossas dores, das nossas lutas, das nossas demandas cotidianas, a ansiedade ela não ajuda a solucionar os nossos problemas ao contrário ela se torna um problema a mais que drena as nossas forças e superdimensiona as nossas crises nos enfraquecendo e prejudicando o enfrentamento dos demais problemas que a originaram além dos problemas que nós temos que cuidar nós temos ainda a ansiedade atrapalhando o nosso desenvolvimento o enfrentamento confundindo nossas mentes ela, ela coloca como que uma lupa sobre os problemas, fazendo-os crescer demasiadamente. Nós enxergamos eles, por vezes, muito maiores do que de fato são. As, por vezes, nós vemos até problemas que não existem. Nós criamos problemas em nossas mentes e como que, numa com, luta contra um espantalho, nós nos enfraquecemos, nós desviamos o foco daquelas que são as verdadeiras questões que nós deveríamos nos dedicar. Alguém sabe do que eu estou falando? Alguém já disse certa vez, que eu acho que foi o Maurício Torres, que a ansiedade é excesso de futuro, depressão é excesso de passado e estresse é excesso de presente. A verdade é que, por mais que tentemos esconder, esse excesso de preocupações pode nos derrubar por dentro. E o nosso texto base nos diz que a ansiedade abate o homem, comparando o ansioso a alguém morto, inerte, incapaz de fazer algo por si e em crescente degradação. Então o texto diz que a ansiedade abate. Quando quem gosta de caçar sabe que quando você abateu o animal, ele, não, ele já não pode fazer nada por si. Esse é o, é, o, é o ansioso. O texto compara o ansioso a alguém que está morto. O morto, ele nem percebe a sua condição, porque está morto. Ele não pode fazer nada por si. O morto só piora. O morto, ele sozinho, se ele não for ajudado, se ele não for tirado de, daqui e colocado ali, se ele não for enterrado, eles, a tendência dele é apenas. A degradação. É uma comparação muito forte. Mas quais são as características mais comuns de uma pessoa ansiosa? Veja bem, talvez essas características que nós vamos apontar aqui, talvez você possua algumas delas, talvez você possua uma ou duas, talvez você possua todas. Eu quero que você é, acompanhe a leitura com atenção e olhe para dentro de si a luz da revelação do Senhor, que o Senhor revela a você quem você de fato é. Vamos ao texto de Lucas, capítulo 10, verso 38 a 40, a que nos diz o seguinte: Todos juntos com bastante vigor, indo eles de caminho, entrou Jesus num povoado e certa mulher chamada Marta hospedou na sua casa. Tinha ela uma irmã chamada Maria, e esta quedava-se assentada aos pés do Senhor, ouvir-lhe os ensinamentos. Marta agitava-se de um lado para o outro, ocupada em muitos serviços. Guarde essa expressão, ocupada em muitos serviços. O, -o, o ansioso, ele é, um hiper atarefado. Como é que está a sua agenda? Está assim de coisa, né? Será que é só a minha? Outro dia, conversando com o Márcio Mizubuchi, e ele já falou isso também aqui em pregações, né? É, é muito comum, quando nós conversamos com alguém, e aí, como é que você está? A pessoa fala assim, eu estou na correria. Nossa, eu estou na correria. Quem que está na correria? O ansioso, ele é um hiper-atarefado. E se ele tiver dez minutos livre na agenda dele, ele rapidamente já coloca alguma coisa ali. Ele não consegue ficar quieto, ele não consegue de, é, desfrutar um tempo de ócio. É, houve um tempo em que eu trabalhava todos os feriados. Eu era contra feriado. Hoje eu não posso, nós não pode ter um feriado que eu acho uma beleza. Como é bom poder ficar em casa. As minhas meninas, elas, gente, elas estão crescendo tão rápido. Todo mundo que conhece minhas meninas, outro dia estavam aqui assim, ó. Agora a Bia já está quase da minha altura. E a gente com a agenda lotada, se você bobear, você não vê o seu filho crescer, meu irmão. Eu tenho dito é, no, recentemente que os últimos dez anos eu não vi passar. Passou rápido ou não? Os últimos dez anos eu não vi passar. E por que será que isso acontece? Você vai enchendo a sua agenda de coisas. Se, se tiver dez minutos ali, Leninha, tarefa ali, colo, coloca a coisa. E se não, e mesmo em casa, você tem que colocar um negócio para escutar. Você tem que colocar um podcast para ouvir, uma entrevista. Você tem que, não dá para ficar quieto. Você sentar e simplesmente ficar brincando com as crianças ali, fazendo alguma coisa com elas. Mas essa é uma característica do, do ansioso. Ele é hiperatarefado. Como é que está a sua agenda? Essa é a primeira pergunta que eu quero fazer para você. E você responda consigo mesmo aí. Segundo, Lucas 10:40 parte B até 42. Todos juntos. Então se aproximou de Jesus e disse: Senhor, não te importas de que minha irmã tenha deixado que eu fique a servir sozinha? Ordena-lhe, pois, que venha ajudar-me. Respondeu o Senhor: Marta, Marta, andas inquieta e te preocupas com muitas coisas. Entretanto, pouco é necessário, ou mesmo uma só coisa. Maria, pois, escolheu a parte e esta não lhe será tirada destaque para o trecho que diz que minha irmã não te importas de que minha, minha irmã tenha deixado que eu fique a servir sozinha todo ansioso ele é crítico e ele não tem paciência o ansioso ele, ele se coloca como um padrão ou ele ele coloca como padrão aquilo que ele pensa de si mesmo que nem sempre o que nós pensamos a nosso respeito, de fato corresponde ao que nós realmente somos. Mas ele se coloca como um padrão e aí ele passa a criticar aqueles que supostamente não atingem o padrão que ele estabeleceu, o padrão que nem mesmo ele atende, Bom, sejamos bem honestos, não é? Mas então o, o ansioso ele é impaciente e crítico. Terceiro. Todos juntos, não andeis ansiosos de coisa alguma, em tudo, porém, sejam conhecidas diante de Deus as vossas petições pela oração e pela súplica com ações de graça, e a paz de Deus, que excede todo o entendimento, guardará o vosso coração e a vossa mente em Cristo. Jesus, então os, o texto diz que sejam conhecidas as nossas petições com ações de graça. O ansioso, meu irmão, ele é um mal agradecido, ele nunca está satisfeito, ele nunca está satisfeito, ele é um mal agradecido. E veja que o texto não diz. Que não, nunca fique ansioso. O texto diz: não andeis ansioso. Andar ansioso é uma continuidade, é você acolher aquela ansiedade no seu coração, na sua mente, não guardando-o, né, não guardando o coração disso. E aí você passa a viver uma, uma vida de ingratidão. Quarto, lançando sobre ele a vossa Ansiedade, porque ele tem cuidado de vós, lançando sobre ele a vossa ansiedade? Ou toda? Toda a vossa ansiedade, por quê, meu irmão? Porque ele tem cuidado. O ansioso ele não consegue descansar nessa verdade. O ansioso ele é um incrédulo, ele não crê que as situações que ele está passando e vivenciando em sua vida tenham passado antes pela mesa deliberativa do Senhor. Ele acha que na vida dele as coisas foram acontecendo de maneira aleatória, mas na vida do crente não há aleatoriedade. Não há acaso. Mas por vezes nós nos distraímos e não percebemos que o Senhor tem cuidado de nós. E eis aí a incredulidade do ansioso. Então, olha lá, todo ansioso ele é primeiro. Hiper Atarefado. Segundo, impaciente, crítico. Terceiro, mal agradecido, ingrato. E quarto, todo ansioso ele é incrédulo. Vamos para o quinto então. Todos juntos, nos muitos cuidados que dentro de mim se multiplicam, as tuas consolações me alegram, a alma. Veja bem. Que para cada motivo de ansiedade que nós estamos é, verificando, o próprio Senhor, Senhor Jesus se coloca como a solução, a cura e a proteção para a minha e a sua ansiedade, meu irmão. Então, nesse texto aqui, ele diz que as tuas consolações me alegram a alma. O ansioso, meu irmão, ele precisa de alegria, ele é triste. Todo ansioso. Ele tem uma tendência a ficar entristecido, porque a ansiedade tem essa característica. Ela vem e rouba os motivos de gratidão e, obviamente, os motivos de alegria. Os motivos ali estão, mas a ansiedade ela, ela confunde, ela toda, ela coloca como que um véu diante dos nossos olhos, que nos nos torna incapaz de ver o Senhor agindo. Sexto. Busquei o Senhor e ele me acolheu livrou-me de todos os meus temores o ansioso ele é medroso ele é cheio de temor mas esse temor não é aquele temor santo que todos devemos ao Senhor Jesus, aquele, aquele temor de respeito. Esse, te, esse temor aqui é o medo, o medo que paralisa, o medo que incapacita, o medo que nos impede de vermos as coisas como de fato são. Senhor, misericórdia da minha vida. Você tem medo? Você vive com medo? Medo de não atingir seus objetivos. Ou medo de perder aquilo que você já conquistou, ou medo de que, agora há pouco nós estávamos orando pelas crianças, né? Você tem medo que talvez seus filhos eles sigam um caminho diferente daquele que você gostaria que eles seguissem? Medo, medo paralisante, o primeiro sentimento que entrou na humanidade após a queda. Adão, onde estás? Estou escondido, eu tenho medo, eu tenho medo de que do que vai me acontecer. Né? Esse é o, foi o primeiro sentimento. O ansioso, ele é medroso. Sétimo, não temas, porque eu sou contigo. Não te assombres, porque eu sou o teu Deus. Eu te fortaleço e te ajudo e te sustento com a minha destra fiel, quem é a destra fiel do nosso Senhor Deus? Jesus Cristo. Ele é que nos fortalece. E por quê? Porque o ansioso é fraco. O ansioso é fraco. Oitavo. Por que estás abatido? Olha a expressão abatido. lembra que abatido é morto e a ansiedade abate o coração do homem. Por que estás abatida, ó minha alma? Por que te perturbas dentro em mim? Espera em Deus, pois ainda o louvarei. A Ele, meu auxílio e Deus meu. Sinto abatida dentro de mim a minha alma. Salmo 42, 5 a 6. a O ansioso, ele é um perturbado. Por que te perturbas dentro de, dentro de mim? A ansiedade tomou conta desse irmão. Davi, e o perturbou. O ansioso, ele é um perturbado. Então, eis as características mais comuns, e não quer dizer que você tenha todas elas, e pode ser que tenha todas. Não é? Alguém aqui gabaritou? Eis aqui as características mais comuns do ansioso: hiperatarefado, impaciente, crítico, Mal agradecido, incrédulo, triste, medroso, fraco e perturbado. Meu Deus do céu, é muito difícil ser um ansioso. É muito difícil a vida do ansioso. E é muito difícil a vida de quem tem que conviver com o ansioso. Eu perguntei agora há pouco quem aqui é ansioso. Agora, agora eu quero saber quem é aqui que convive com o ansioso. Misericórdia não é fácil, não, né? Você se identifica com esse perfil? Você dorme bem? Dorme bem? Você vive cansado? Você fica doente com frequência? Nossa, eu estou ficando. Ansiedade. Você tem variações constantes de humor? Você tem pensamentos de morte? Você tem pouca paciência com as pessoas? Você tem necessidade de estar sempre no controle de tudo? Se, se, se não tiver na sua mão, eis o motivo de estarmos abatidos. E no meio disso tudo, amados, ainda precisamos trabalhar para viver. Nós temos marido e esposa, né, de acordo com o caso, namo, noivo, namorado, né, para dar atenção. Aqueles que têm filho têm filho para educar, criar, tem ministério para servir, dilemas cotidianos. Quem é estudante tem TCC para concluir, etc, etc. E as questões se multiplicam. Você tem que tomar decisões, mas será que vai tomar a decisão certa? As suas escolhas têm desdobramentos na vida de outras pessoas. E se tomar a decisão errada, vai conseguir lidar com esses desdobramentos? E se assumir um compromisso que não poderá honrar? E se decepcionar a pessoa amada? E se a bolsa cair? E se o dólar subir? E se o bitcoin cair? E se, e se, e se, e se misericórdia, meu Deus do céu. Tem misericórdia na minha vida. A ansiedade, ela é paralisante. E se as coisas saírem do controle como é difícil a vida do ansioso meu irmão e como é difícil conviver com o ansioso porém o nosso texto base ele ensina que a boa palavra ela é a cura para a ansiedade pois ela alegra o coração o contrário no texto, de ansiedade é alegria no coração. E a expressão boa palavra, a priori, ela pode significar um bom conselho, uma palavra de encorajamento, ou de consolo, ou qualquer expressão verbal de natureza benéfica, positiva ou agradável. À luz do Novo Testamento, entendemos que essa boa palavra vai além de simples palavras humanas. Jesus Cristo é o Verbo que se fez carne e habitou. Entre nós, Ele é a boa palavra, meu irmão. O Senhor Jesus, Ele é a solução para mim e para a sua ansiedade. E nós não temos nada para oferecer além de Cristo. Se você está achando aí que tem um monte de terapia, eu, nós não somos contos, nós vamos ver logo adiante que o Senhor pode usar as terapias, os medicamentos, são coisas muito importantes. O Senhor. Não nos censura por isso, mas Ele mesmo se coloca como a cura para a minha ansiedade e também para a sua. Ele, ao boletim, é a Boa Palavra encarnada e por Ele ansiamos. Aquela santa expectativa da Sua presença constante e clara em nossas vidas. E de sua volta, porque eu coloquei constante e clara? Porque constante é óbvio que ele sempre está conosco. Ele disse: Jamais os abandonareis, que estou convosco todos os dias até a consumação dos séculos. Mas amados, nem sempre essa presença ela é clara, concorda? Às vezes a gente não percebe, não é? O problema não está do lado de Deus. Pois ele é fiel e justo para cumprir aquilo que ele prometeu. Mas as ansiedades da nossa vida, as situações, as circunstâncias, elas nos, nos impedem de ver as coisas como elas de fato são. E o texto de Cantares 8,14 diz assim: Olha, que, essa, que esse seja um clamor da sua alma e da minha. Vem depressa, amado meu, faze-te semelhante ao gamo ou ao filho da gazela que saltam sobre os montes aromáticos. Somente Cristo é capaz de suprir e acalmar todas as minhas e as suas inquietações. E como nós já dissemos, o excesso de inquietações com o nosso passado, presente e futuro é grande fonte de ansiedade, estresse e depressão. Isso acontece por vezes. Isso acontece pois, por vezes o passado nos condena, o presente nos aflige, o futuro nos preocupa, tá certo ou não? Quando, eu, quando a pessoa olha para o seu passado e ela não se, se viu ainda perdoada de todos os seus pecados, o que lhe resta? Acusação, culpa, sentimento de inadequação, ansiedade, depressão e todas as, a, a toda sorte de problemas emocionais, não é? Dissemos também que, sendo Jesus Cristo a boa palavra, Ele é também a cura para as nossas inquietações. Porém, como é que se dá isso? Quando Jesus Cristo foi levantado na cruz e ali derramou o seu bendito sangue, Ele assumiu para si todos os nossos pecados. Diga assim: os meus pecados também. Todos, meu irmão, todos. Os seus pecados os meus. E ele recebeu em seu corpo santo o castigo devido a nós. Toda a nossa culpa foi castigada em Jesus. Sendo assim, ninguém, quer sejam homens, demônios ou a nossa própria consciência, pode nos acusar do nosso passado. Uma vez que Cristo cancelou todas as nossas dívidas de pecado, conforme Colossenses 2, 14 e 15. Todos juntos e com fé tendo cancelado o escrito de dívida que era contra nós e que constava de ordenanças o qual nos era prejudicial removeu inteiramente encravando-o na cruz e despojando os principados e as potestades publicamente os expôs ao desprezo triunfando deles na cruz assim a primeira fonte de inquietação a saber a culpa do nosso passado de pecado foi totalmente anulada. Ninguém pode acusar você do seu passado, meu irmão. Quem nos condenará se Ele mesmo nos justifica? Quem tentará acusação contra um eleito de Deus? Quando você você não faz isso, né? Ou não deveria fazer? Mas se você intenta acusação um eleito de Deus, essa acusação ela não tem sentido, porque ela não encontra mais aquele culpado no final da, da rota dela. Porque o pecado foi todo crucificado com Cristo na cruz do Calvário. Você crê nisso? Você faz bem, mas isso é metade da verdade. Na cruz do Calvário, o Senhor pagou pela, pelo, pelo pecado de... Todos aqueles a quem ele elegeu, desde a fundação do mundo, antes da fundação do mundo. Mas isso é metade da verdade, isso é, digamos que seja metade do evangelho, é um lado da moeda. Uma moeda tem dois lados, né? Se, se você pegar apenas um dos lados, ela não vale nada, né? Ela só vai valer se tiver os dois lados ali, né? Então, um lado da moeda é que ele morreu por mim. A maioria das igrejas, elas proclamam essa verdade. Ele morreu por mim, mas foi apenas isso. Ele me levou a morrer juntamente com Ele na cruz do Calvário. É o que, é o, que o texto vai continuar dizendo. Olha lá, ao boletim. Todavia, se Jesus tivesse apenas tratado com os nossos pecados e não nos desse uma nova vida, no instante seguinte a esse perdão, começaríamos a acumular novamente culpa sobre culpa. No entanto, a obra de Cristo, além de nos dar perdão aos pecados, também nos uniu a Ele, a Ele mesmo em Sua morte e ressurreição, conforme nos ensina Gálatas 2, 19 a 20. Todos juntos. Porque eu, mediante a própria lei, morri para a lei, a fim de viver para Cristo. Estou crucificado com Cristo. Logo, já não sou eu quem vive, mas Cristo vive em mim. E esse viver que agora tenho na carne, vivo pela fé no Filho de Deus, que me amou e a si mesmo se entregou por mim. Amém. Aquele que foi perdoado de seus pecados também recebeu de Cristo um novo coração e uma nova vida. E agora ele está experimentando uma transformação de dentro para fora. No ato da, da, do novo nascimento, muita coisa em nossa vida já, já, já é transformada. Mas tudo é transformado? Não. Ali vai iniciar uma caminhada em que agora o caráter de Cristo será formado em nós. Então, no, no dia do meu novo nascimento, eu já não sou mais aquilo que eu era, e também ainda não sou aquilo que eu serei, tá certo? Pelo fato de que eu ainda não sou aquilo que serei, por vezes a ansiedade me abate, meu irmão. Mas eu tenho um recurso, a vida de Cristo dentro de mim. Eu preciso confessar essa verdade de que Cristo é minha vida. A ansiedade, ela só vai encontrar a solução dessa maneira, meu irmão. Você crê nessa verdade? É verdade que Cristo morreu por nossos pecados, mas isso é metade da verdade. A moeda tem dois lados, nunca se esqueçam. Você foi atraído na cruz juntamente com Cristo. Aquele velho Márcio, ansioso, teimoso, hiperatarefado, crítico, e toda aquela lista que nós colocamos ali, ele foi crucificado com Cristo. E o seu velho homem também. Mas isso é uma verdade que vai se revelar na minha e na sua vida se nós crermos nisso. Nós precisamos crer, confessar e descansar nessa verdade. Jesus Cristo verdadeiramente tratou com o nosso passado e trata com o nosso presente. Porém, ainda resta uma fonte de inquietação e ansiedade: qual seria? O futuro. O que, que o futuro reserva àqueles que foram salvos e estão sendo santificados? João 10, de 27 a 29. Todos juntos? As minhas ovelhas ouvem a minha voz e eu as conheço e elas me seguem. Eu lhes dou a vida eterna. Jamais perecerão e ninguém as arrebatará da minha mão. Aquilo que meu Pai me deu é maior do que tudo e da mão do Pai ninguém pode arrebatar. O seu futuro está garantido em Cristo, meu irmão garantido em Cristo e por Cristo. Ninguém vai te arrebatar. Uma vez salvo, sempre salvo. Essa promessa ela enche de esperança os nossos corações e pode, pela fé, reduzir todas as nossas ansiedades a apenas um anseio: Jesus Cristo. Conforme nos ensina Salmo 42 de 1 a 2: Como suspira a corça pelas correntes das águas, assim por ti, ó Deus, suspira a minha alma, a minha alma tem sede de Deus, do Deus vivo, quando irei e me verei perante a face de Deus? Segundo Timóteo 1, de 8 a 10, ele arremata o assunto, todos juntos. Não te envergonhe, portanto, do testemunho do nosso Senhor, nem do seu encarcerado, que sou eu. Pelo contrário, participa comigo dos sofrimentos, a favor do evangelho, segundo o poder de Deus que nos salvou e nos chamou com santa vocação, não segundo as nossas obras, mas conforme a sua própria determinação e graça que nos foi dada em Cristo Jesus antes dos tempos eternos e manifestada agora pelo aparecimento do nosso salvador Jesus Cristo Jesus o qual não só destruiu a morte, como trouxe a luz, a vida e a imortalidade mediante o Evangelho. Olha que essa obra ela foi antes dos tempos eternos. O que isso quer dizer? O passado, o Senhor já tratou lá nos tempos eternos. Só que ela também se manifestou agora. O presente está sendo conduzido, o Senhor reina. O Senhor reina no universo, reina na minha e na sua vida. E o qual não só destruiu a morte, como também trouxe a luz é a imortalidade, o futuro, passado. Você está vendo passado, presente e futuro tudo em um mesmo versículo: passado perdoado, presente protegido, futuro garantido. Uma obra completa e perene conquistada por Jesus na cruz do Calvário e oferecida a todo aquele que crê. Você crê? Traz consolo, conforto, cura para a ansiedade? Mas talvez você esteja pensando assim. Eu quero fazer um exercício de tentar antecipar algum questionamento que você possa estar fazendo. Né? Paulo fazia isso em suas cartas, e eu quero copiar ele. Talvez você esteja pensando assim. Mas eu ouço isso há décadas aqui nessa igreja. Eu creio e confesso minha união com Cristo. No entanto, a ansiedade ainda é uma presença constante na minha vida, e isso me causa mal-estar, vergonha e muitas dúvidas a respeito de Deus e de mim mesmo. Alguém aqui passa por isso? Alguém aqui experimenta essa sensação? Eu creio que o Senhor fez essa obra por mim e em mim, porém, uma pergunta ainda resta: de maneira prática, o que, que eu posso fazer em relação aos muitos cuidados que assediam o meu coração? Você tem essas indagações, meu irmão? Algumas coisas podem ser feitas. Aí diz três, mas são quatro. Pelo menos quatro coisas podem ser feitas. Primeiro, o que, que você pode fazer? A respeito da sua ansiedade, que vez ou outra vem lhe atacar. Levar o morrer de Cristo. O seguinte texto é autoexplicativo. Creia nessas verdades e confesse-as. Todos juntos. Assim também vós considerai-vos mortos para o pecado, mas vivos para Deus em Cristo Jesus. Não reine, portanto, o pecado em vosso corpo mortal de maneira que obedeçais às suas paixões e nem ofereçais cada um os membros do seu corpo ao pecado como instrumentos de iniquidade, mas oferecei-vos a Deus como ressurretos dentre os mortos e os vossos membros a Deus como instrumentos de justiça, porque o pecado não terá domínio sobre vós, pois não estáis debaixo da lei e sim da graça. Eu quero ter uma ousadia aqui de fazer uma substituição de uma palavra aqui no texto, apenas para efeito didático. Quando o texto diz assim, porque o pecado não terá domínio sobre vós, entenda, a ansiedade não terá domínio sobre vós. Sabe por quê? Porque a ansiedade é pecado, meu irmão. ansiedade é pecado. Quando nós acumulamos cuidados nessa vida a respeito do nosso passado, nosso presente, nosso futuro, nós estamos em pecado. O Senhor diz para não andarmos ansiosos. Ansiedade é pecado, meu irmão. E o que, que faz com o pecado? A gente confessa, a gente se arrepende, entrega ao Senhor. E leva o morrer. Em 2 Coríntios, não está no, no boletim, mas diz o seguinte: 2 Coríntios 4, 10 a 11. Levando sempre, não é de vez em quando, meu irmão. Eu, o meu problema é que eu levo de vez em quando. O texto diz: Levando sempre no corpo o morrer de Jesus, para que também a sua vida se manifeste em nosso corpo. Porque nós que vivemos, somos sempre entregues à morte por causa de Jesus, para que também a vida de Jesus se manifeste em nossa carne mortal. Eu preciso da vida de Cristo em mim, para me trazer a cura plena da minha ansiedade. Meu irmão, e com você não é diferente. Essa é uma verdade para mim e para você. Mas temos ainda um, um, uma, uma segunda ação, além de confessar a nossa morte com Cristo, nós temos uma segunda ação que nós podemos fazer, e é alimentar-se da palavra. No Salmo 119, 11 nos diz: guardo no coração as tuas palavras para não pecar contra ti. Colossenses diz assim, é, habite ricamente em vós a palavra de de Cristo. Ela é poderosa para quê, meu irmão? Para salvar a nossa alma. Salvar a nossa alma é purificar o nosso coração e a nossa mente dessas situações que têm roubado a nossa alegria, que têm nos levado por vezes até a fracasso. Quantos prejuízos na minha e na sua vida de relacionamento, prejuízos profissionais, prejuízos em várias áreas por conta da ansiedade que vem e me paralisa. Misericórdia da minha vida, meu irmão, meu Deus, e da vida dos meus irmãos também. Então, armazenar a palavra de Deus em nossas mentes nos fortalece, aumentando a nossa fé e nos preparando para enfrentar as contingências da vida com esperança e discernimento espiritual. Terceiro, guardar o coração. Martinho Lutero dizia que não podemos impedir que uma ave venha sobre as nossas cabeças, mas podemos impedir que ela faça ninho. É impossível que, que vez ou outra, não venha sentimentos de ansiedade sobre você, meu irmão. Mas você não deve deixar isso acumular na sua cabeça. Guardar o coração... É como colocar um guarda na porta de um, de, do, do cofre, de onde, onde está as coisas de mais valor da minha e da sua vida. Quando o excesso de pensamentos e de inquietações em relação ao nosso passado, às nossas demandas cotidianas e ao nosso futuro acediam os nossos corações, nós nos sentimos abatidos. Daí a importância de guardarmos o nosso coração. Mas o que é guardar o coração? Vamos para Provérbios. 4:23 diz assim: sobre tudo o que se deve guardar, guarda o coração, porque dele procedem as fontes da vida. Esse aqui é o versículo preferido dos cardiologistas, né? O meu cardiologista ele tem esse versículo lá na, no consultório dele, é, é muito interessante. Né? Guardar o coração, amado, é protegê-lo, é colocar um guarda na porta do coração para impedir que muitas inquietações Venham a contaminar o local de onde procedem todas as fontes. Imagine que o seu coração é como um cofre em que você guarda as coisas de valor que você tem na sua casa. Ali você coloca dinheiro, ali você coloca escrituras de, de, de imóveis, ali você coloca pedras preciosas. Quem tem, né? eu não tenho. Mas quem tem coloca lá no cofre, ou você coloca uma, talvez uma obra de arte de muito valor, não é? Agora imagine que você não guardou esse cofre e por um acaso entra um rato lá dentro daquele cofre, junto do seu dinheiro, dos seus, das escrituras, dos seus imóveis, dos seus, enfim, de tudo aquilo que você tem. Esse rato, o que, que ele vai fazer ali? Ele vai, primeiro ele vai fazer uma sujeira terrível, né? Ele vai, vai Fazer as necessidades dele ali, vai sujar, vai contaminar tudo que está ali dentro. Ele vai roer o que ele puder roer, ele vai sujar o que ele puder sujar, ele vai morrer ali dentro, vai ficar fechado, vai Tudo aquilo que está dentro desse cofre, quando ele sair desse cofre para ir para a vida, ele vai contaminar daquela sujeira que o rato efetuou. Entende o que é guardar o coração? O coração é a fonte de onde procedem, não é? Se eu permito que o meu coração seja contaminado, meu irmão, tudo aquilo que sai do meu coração em termos de relacionamento, de, de vida, de casamento, de amizade, de saúde, de ministério, inclusive da minha vida com o Senhor, ele vai contaminado dessas dessas coisas, né? Então isso é guardar o coração, é colocar um guarda. E esse guarda é o próprio Senhor e Sua palavra. Na porta do meu coração. É, filtrando tudo aquilo que entra e tudo aquilo que sai. Mas como guardar o coração? Guardar o coração é colocar um guarda. Mas como guardar o coração? A continuação do próprio texto nos diz: desvia, todos juntos. Desvia de ti a falsidade da boca. E afasta de ti a perversidade dos lábios. Os teus olhos olhem direito. As tuas pálpebras diretamente diante de ti. Pondera a vereda dos teus pés. E todos os seus caminhos sejam retos. Não decline nem para a direita e nem para a esquerda. Retira o teu pé. Do mal, né? O texto aqui ele não está se referindo à direita e esquerda de política, fique tranquilo. Não é isso. Porém, esse assunto de excesso de preocupação com política, meu irmão, ele gera uma ansiedade danada. Quantas pessoas nos últimos anos que têm tido a sua paz, o seu sossego, a sua tranquilidade roubada por causa de excesso de preocupação com política, direita e esquerda? É verdade ou não é? Fonte de ansiedade, meu irmão. Guarda o teu coração, meu irmão. Seja um cidadão responsável. Cumpra suas obrigações. Faça julgamentos. Tivemos eleição aí. Você faça ali o seu papel. Mas, meu irmão, que isso não seja fonte de ansiedade na sua vida. O nosso anseio é por Cristo, meu irmão. Colocar político. Como o objeto da, da, da a solução dos meus problemas, misericórdia, meu irmão. Isso é idolatria. Isso é idolatria. Né? Então, o excesso de preocupações também com política, ele gera essa ansiedade. Mas guardar o coração, guardamos o coração evitando a falsidade e a perversidade no ouvir e no falar, fitando os olhos naquilo que é correto e justo caminhando de maneira consciente e reta, afastando-nos do mal em todas as circunstâncias, guardar então lábios e ouvidos, olha oh, como, é como é que guarda o coração, guardando lábios e ouvidos o que você fala, o que você ouve, a qualidade das nossas conversações, Tá claro? Guarda os lábios e ouvidos, guarda os olhos, aquilo que você vê, meu irmão. As coisas que entram na nossa mente, ela passou ou pelo ouvido, ou pelos olhos, ela passou pelos sentidos. Muitas vezes nós temos alimentado a nossa mente assistindo coisas que não deveríamos assistir. Essas coisas entram, é um rato que entra no cofre do seu coração. E que ali ele vai fazer toda aquela sujeira e vai contaminar, gerando ansiedade, meu irmão. Guarda os lábios, os ouvidos, guarda os olhos. Que mais? Guardar os pés por onde você anda, amado. Não é todo, todo, todo lugar que convém ao Santo de Deus, não é toda conversa que convém ao, santo, ao, santo, ao Santificado aquele que foi justificado por Deus. Não é toda a conversa que convém, meu irmão. Guardar o coração é filtrar tudo aquilo que entra na nossa mente através dos sentidos. Filipenses 4:8 nos diz: "Todos juntos, finalmente, irmãos, tudo que é verdadeiro, tudo que é respeitável, tudo que é justo, tudo que é puro, tudo que é amável, tudo que é de boa fama," Se alguma virtude há e se algum louvor existe, seja isso que ocupe o vosso pensamento. Olha aqui a solução para a maior par, quase que a totalidade das ansiedades da vida. Filtrar o que entra na minha e na sua mente. Então, nós vimos o que é guardar o coração. O que é guardar o coração? Colocar um guarda, um protetor. Como é que a gente guarda? Guardando boca e ouvido as nossas conversas guardando olhos aquilo que a gente onde a gente coloca a nossa atenção guardando pés os nossos caminhos não é mas no, no próprio é, capítulo é, aliás, no, no próprio texto de, de provérbios que nós lemos na sequência ele vai dizer ainda do que guardar o coração então o que é guardar como guardar e do que guardar o coração. Não está no, no, no boletim, mas em Provérbios 5, de 1 a 23, nós não vamos ler o texto todo, mas ele vai falar sobre eh, a importância de se guardar da lascívia, ou seja, se proteger de relacionamentos afetivos que são ilícitos. Uma fonte de grande ansiedade, de grande estresse, são relacionamentos que o Senhor não tem para você. No texto vai falar sobre a prostituição, sobre o adultério. Podemos resumir como relacionamentos indevidos, relacionamentos que o Senhor não tem para nós. né? Então o Senhor ele nos orienta a esse respeito. É, um destaque para o verso 7 e 8, que diz assim: Agora, pois, filho. Dá-me ouvidos e não te desvie das palavras da minha boca. Afasta o teu caminho da mulher adúltera e não te aproximes da porta da sua casa. Distância da pessoa que não lhe pertence. Isso é fonte de muita ansiedade, relacionamentos indevidos. É um do, do, dos pontos que o, que o texto chama muita atenção. A, tanto aos solteiros. Quanto aos casados, é muito perigoso. E assim nós guardamos também o nosso coração. Segundo ponto que, na sequência do texto, nos diz do que guardar o coração, está no capítulo 6, de verso 1 a 5. Provérbios 6, de 1 a 5, ele nos fala sobre a questão de ser fiador. De alguém, ou você emprestar a sua credibilidade a outrem, ou você se envolver financeiramente de maneira indevida, é motivo de grande ansiedade. As questões financeiras, meu irmão, guarda o teu coração de, de negócios indevidos negócios que o senhor não tem para você. Relacionamentos indevidos, negócios indevidos, e eu quero dar o destaque. Ao, texto, ao verso 3 a 5 que diz assim: Agora, pois, faze isso, filho meu, e livra-te, pois caíste nas mãos do teu companheiro. Vai, prostra-te e importuna o teu companheiro. Não dê sono aos teus olhos, nem repouso as tuas pálpebras. Livra-te como a gazela da mão do caçador, e como a ave da mão do passarinheiro. E ainda nós temos ainda no, no capítulo 6 mais um elemento que é um grande gerador de ansiedade ao qual nós precisamos nos guardar, que está no capítulo, no capítulo 6, de versos 6 a 11, que é a preguiça. Depois, se os irmãos quiserem rever no vídeo essa lista, essa lista ela não está no boletim, ou mesmo na continuação do texto. Na verdade, é que esse texto de Provérbios ele é um grande bloco. Que se inicia com a fala: de tudo que você for guardar, guarde o seu coração. E na sequência ele vai dizer: como guardar? Guardando olhos, ouvidos e os pés, boca. Né? Do que guardar? Da mulher adúltera, guardar de relações financeiras indevidas. De contratos indevidos, de ser fiador de alguém, é fonte de grande ansiedade, mas a preguiça também, porque ela nos traz esse texto, aí nos traz o, o, o famoso ensino sobre a preguiça e guardar o coração da improdutividade também é uma maneira de se proteger da ansiedade, meu irmão. Se por um lado eu ser um hiperatarefado me gera ansiedade, eu ser um preguiçoso também vai gerar muita ansiedade, né? E a princípio nós podemos imaginar que a ansiedade não é um problema. Para a pessoa preguiçosa, mas não, meu irmão. Num primeiro momento, de fato, pode ser que não seja. No entanto, as consequências da improdutividade, elas são bastante inquietantes. Quais são as consequências da, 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 da preguiça? Pobreza, escassez, carestia e desamparo. E o destaque para o verso 11. Assim sobrevirá a tua pobreza como um ladrão e a tua necessidade como um homem armado. Já dizia o ditado, mente vazia é oficina do diabo. Não é? Daí a necessidade de equilíbrio também nesta área. Guardar o nosso coração da mulher adúltera, de relações financeiras indevidas como ser fiador. Guardar o nosso coração da preguiça. E por último, guardar o coração das más companhias. Provérbios 6, 12 a 19, vai falar sobre o homem de Belial. Determinadas amizades, meu irmão, você precisa abandonar. Não é por lei, não. Nós não estamos dizendo que você precisa fazer isso para ir para o céu, mas é para o seu próprio bem, meu irmão. Você sabe quem é a pessoa mais perigosa desse mundo? Quem é a pessoa mais perigosa desse mundo? Mas segundo o texto, é o canalha que parece gente boa. É o homem de Belial. Determinadas amizades, meu irmão, existem pessoas que nossa relação com ela deve ser para você pregar o evangelho para ela, para você servi-la de alguma maneira, de levá-la a Cristo, mas você não deve se associar. Este é, a Bíblia chama de o homem de Belial, a pessoa que não é confiável. O pensamento dela é sempre querendo levar vantagem e o relacionamento com essa pessoa vai te trazer muito problema. Vai ser uma fonte de muita, muita, muita ansiedade, não é? Eles, essa pessoa ela se aproxima de, simulando uma amizade sincera, porém o coração é repleto de segundas intenções. Andar com mais companhias é certeza de incontáveis inquietações, pois o filho de Belial ele é hábil em envolver. Envolver a pessoa nas, nas, suas, nas suas falácias. Né? O destaque é para o verso 16 a 19: que diz assim: Seis coisas o Senhor aborrece. Essas seis coisas todas o filho de Belial faz. Mas a sétima é pior, a sétima ele é especialista. esse versículo aqui, é para aqueles que dizem que não existe pecadinho e pecadão, tem pecado mais grave sim, meu irmão. Senão o Senhor não ia dizer que o último é abominação. Olha o que diz: Seis coisas o Senhor aborrece. E a sétima, a sua alma abomina. A sétima é pior ou não é? É ou não é? Seis, ele aborrece. A sétima, ele abomina. Olha lá. O que, quais são essas sete coisas? Olhos altivos, língua mentirosa, mãos que derramam sangue inocente, coração que trama projetos iníquos, pés que se apressam a correr para o mal, testemunha falsa que profere mentiras e que semeia contendas... Entre os irmãos, essa pessoa vai te colocar em problema. Ah, mas é meu amigo há tanto tempo, meu irmão. Não estou dizendo para você romper completamente, mas abrir o seu coração, se você abre o seu coração, você está expondo, você não está protegendo o seu coração, você não está guardando o seu coração, será fonte de grande ansiedade. Quem aqui que já teve graves problemas por causa de amizades, que não cuidou, não considerou, achava que, é, que não era para tanto? Meu irmão, guarda o coração. E por último, o que nós podemos fazer ao boletim é o seguinte: não tenha vergonha de pedir ajuda, meu irmão. Muitas vezes nós somos pessoas que queremos ser super heróis espirituais. Aqui não tem. Vocês estão vendo aqui o mais falho aqui desse auditório é o que está falando aqui. É até uma ironia. Mas não existe super-herói na vida cristã, ninguém é perfeito, nós precisamos uns dos outros. Eu preciso do Gui, eu preciso da Leninha, eu preciso da Lúcia, eu preciso de cada um de vocês. É na comunhão, na nossa relação uns com os outros que o Senhor ordena a bênção, que o Senhor trata comigo, trata com você. Então não tenha vergonha de pedir ajuda. Se você tem sofrido com a ansiedade, se a ansiedade tem tirado a sua alegria, tem paralisado, tem destruído os seus relacionamentos, tem destruído a sua produtividade, tem travado o seu progresso espiritual, se a ansiedade tem feito isso na sua vida, meu irmão, não tenha vergonha de pedir ajuda, você não é super-herói. E aqui ninguém é super-herói. Todos nós somos sujeitos às mesmas questões, né? Mas não fale com qualquer um. Quando eu digo fale com alguém, fale com alguém de confiança, que seja uma pessoa madura e cheia do Espírito Santo. E se for preciso, procure a ajuda de um profissional cristão para aconselhamento e terapia. Não tenha constrangimento de, se for o caso, tomar algum medicamento receitado por um bom profissional. A verdadeira ciência é também resultado da graça comum de Deus para o bem de todos. Muitas pessoas passam por severas crises de ansiedade e sofrem em silêncio por vergonha e orgulho. E isso também é pecado. Você é uma dessas pessoas em que todo mundo pensa que está tudo bem com você, mas sozinho o coração. Parece que tem um, um negócio apertando aqui. E você alonga, e você respira, e você busca, e você. Mas as pessoas acham que está tudo bem. Misericórdia, meu irmão. Se você tem alguém. Que caminha com você espiritualmente, que tem sido um mentor, que tem sido para você é, um, um, um irmão de caminhada, alguém que seja experiente, alguém que seja cheio do Espírito Santo. Você fala: Olha, eu queria abrir meu coração com você. Todos nós deveríamos ter alguém assim, porém, por vezes, por causa de orgulho, nós não, não fazemos isso. A gente quer parecer que está tudo bem. Mas todos nós deveríamos ter um irmão que fosse boca de Deus na nossa vida. E se você tem alguém na sua vida que você Confia que você sabe que essa pessoa ora por você e ela gasta tempo com você. Essa pessoa é a pessoa mais extraordinária que você pode ter por perto na sua vida. Valorize essa pessoa e ouça essa pessoa. Ande com ela. Ela é instrumento de Deus na sua vida para a cura da sua e da minha ansiedade. Ô oh, meu irmão, não fique sozinho. Não fique sozinho. Fale com alguém de confiança. A verdadeira ciência, ela, ela pode nos ajudar de diversas maneiras, né? E em sua obra redentora, amados, Cristo removeu de nós a culpa do pecado. Quem crê nisso? Ele transforma o nosso viver. Quem também crê nisso? E ele garante um novo futuro com ele. Quem crê nisso? Por isso... Pela obra de Cristo. Por isso, nele podemos deixar de lado as inquietações e as ansiedades que nos assombram, sabendo que somos e seremos mantidos firme, firmes em Sua promessa. Assim, toda a nossa vida, passado, presente e futuro, está segura em Suas mãos, levando-nos da ansiedade ao descanso. Eis o título do, do, do estudo. Que Deus se revele a cada um de nós de maneira curadora, nos trazendo convicção do perdão que temos em Cristo, do consolo que temos no Espírito Santo e da promessa da vida eterna com o Pai. Amém? Senhor Deus, nós te louvamos, Pai, te agradecemos, porque a tua obra, Pai, ela é perfeita. Ela é plena, pai. O Senhor tratou com o nosso passado, com o nosso presente. O Senhor garantiu o nosso futuro e por isso estamos alegres, pai. E por isso nós temos motivo, pai, para deixarmos para trás as coisas que para trás ficam e seguirmos a Ti, pai, nos desvencilhando de toda a ansiedade, de toda a depressão, de todo estresse, pai. Nós te louvamos por essa Tão grandiosa salvação que temos em ti, Pai. E te pedimos que o Senhor a revele cada vez mais em nossos corações, dando-nos convicção desta tua maravilhosa obra. Para o bem das nossas almas e o louvor do seu nome. Em nome de Jesus, amém. Amém.